Agora, quando ele volta ao ataque da maneira absurda, agressiva, que não tem a ver com o jogo, porque quem foca no jogo sabe ganhar e sabe perder. O Projota não sabe, ele não sabe perder, ele não sabe ganhar, ele só sabe apelar, porque é isso que ele está fazendo agora. Quando ele vira a metralhadora giratória dele para o Fiuk e mira todas as balas no Fiuk, e quando ele joga o jogo lá de dentro, aqui para fora, aí você vê o nível do quanto ele guarda rancor, do quanto ele é vingativo, do quanto ele tem um lado pesado que pode atravessar aquela porta, vai junto com ele no momento que ele sair. Porque no momento que ele sair, para ele não acabou o jogo, para ele só vai acabar esse jogo quando ele tirar o Fiuk. Né? E que ele quer tirar com todo o estardalhaço, com a maior humilhação possível. Hoje, se ele fica na casa, e que ele não vai ficar, mas vocês imaginam o que ele faria com o Fiuk? Qual seria a discussão? O que ele ia tirar na cara do Fiuk? Talvez fizesse um jogo de rima tão cruel quanto aquele que ele fez com o Lucas, antes mesmo do Lucas sair. E se ele sai, ele aqui fora, o que ele acha que ele vai fazer? Ele acha que ele vai tumultuar, aliar todas as torcidas, vai virar os canhões e o Fiuk não vai conseguir ficar lá dentro de tanto que ele vai ser votado na hora que ele cair num novo paredão. Então é isso. Isso é o que, gente? Isso é espírito esportivo? Isso é ter jogo de cintura? Isso é saber ganhar ou saber perder? Ele não sabe nenhuma coisa nem outra, tá? O jogo dele, o que parece na vida, é só ganhar, ganhar e ganhar, e não naquela história de, ó, ganhei, legal, vida que segue, muito obrigada vida, muito obrigado universo, vamos que vamos. Não, o ganhar dele é pisar na cabeça de quem perdeu, quando isso não é coisa de um verdadeiro vencedor, não é coisa de quem sabe ganhar e respeitar a dignidade do seu adversário vencido. Ele não tem essa ética, ele não tem esse valor, ele não tem esse sentimento em relação ao próximo. É ele, Deus, com D minúsculo, claro, todo poderoso. É isso. E quando essas coisas não acontecem, ele volta a ser aquela criança malvada, né? Porque é bem infantil o jeito dele reagir. Tem que ser meu, tem que ser meu. Só falta aí pegar, se jogar no chão e sapatear porque queria uma coisa que a mãe não quis comprar. É bem assim a história do Projota. E é isso que ele pretende fazer. Tumultuar, porque ele não é um bom perdedor, né? Aquela frase de São Paulo: eu venci ou eu combati um bom combate. Ele não sabe levar isso ao pé da letra. Ele não sabe perder com dignidade. Ele não sabe perder sem que isso abale a autoestima dele. Claro, perder ninguém quer, mas faz parte da vida. E saber perder é uma coisa muito importante, que só acrescenta e só enriquece a gente interiormente. Saber ganhar com sabedoria é poderosíssimo. Aí é uma vitória legítima mesmo. E ele não sabe fazer esse tipo de coisa. Então ele quer o quê? Ganhar humilhando a adversário, ou perder eliminando esse adversário, tirando, riscando do mapa, tirando do cenário dele. Ele não lida com a derrota, ele apela, ele vai para essas coisas tristes que vocês estão vendo rolar e que rolaram por mais de 24 horas. Ontem ele estava com pensamento obsessivo, uma coisa que, né, chega até a preocupar quem está ligado diretamente ao Fiuk aqui fora. Tanto que a administração da conta do Fiuk ontem estava falando: gente, para nós é muito complicado ficar vendo, ouvindo, né, lidando com esse tipo de ameaça que ele estava fazendo, porque o tempo todo foi ameaça, tá? Não é ameaça de coisas mais sérias, mas é uma ameaça de prejudicar alguém para valer num momento importante, que é para todos eles, esse reality show. É Big Brother Brasil, né? Que quer ser o big dos bigs aí. Vamos ver o que acontece. Mas ele, infelizmente, no meu entender, se ganhar ou se perder, ele vai ser sempre um perdedor, porque ele não sabe lidar com esses altos e baixos da vida, infelizmente.